Meu carneiro da minha... O soldado tá ouvindo me matar! Interrompemos a programação para um aviso especial. Esse imbecil azul faz lives diárias na twitch.tv/smzinho. E se você tá se sentindo cansado e tá querendo fazer aquela gameplay de alto nível, eu sempre recomendo a Rox Energy. E se você usar o cupom LANAP, vai ter 15% de desconto em todos os produtos. Lembrando que são energéticos de vários sabores. É só você escolher o seu e ser feliz. E olha só, na loja DAIS você vai poder encontrar cadeiras, periféricos, hardwares, controles e muito mais. E se você usar o cupom LARÁPIO, você vai ganhar 10% de desconto. Já cola na DAIS pra dar uma olhada e já garantir com o cupom LARÁPIO. É não, camisina. Obrigado. Acho que distendi um músculo. Acho melhor parar de brincar. Obrigado, gays. Novato, você tá legal? Aquele último peito deve ter matado. Mas só tem ela de mulher no jogo, Bia. Nunca vi alguém soltar uma bomba daquelas. Bem, espero que tenham curtido a visita. Quem sabe vocês apreciem o que a engenharia genética tem a oferecer. Vocês podem ir e não esqueçam de comprar uns presentinhos. Loja de presentes? Sinta-se à vontade para olhar por aí antes de ir embora. Quem sabe vocês queiram comprar uma camiseta Sobrevive aos Mutantes ou comprar uma foto da visita. Muitas coisas legais pra recordar essa visita. Porra, vamos dar o fora daqui. Isso foi uma merda. Caralho, velho. Que merda. Beleza, temos que dedurar o corte. Vamos contar pra quem? Sei lá, que horas são? São... Ah, merda! Ah, não! E que foi, Michelle? O novato peidou com tanta força que já é semana que vem. Caralho! Dá uma olhada. Estamos 10 dias no futuro. Ah, ótimo. O novato peidou a gente pra semana que vem. Porra, ferrou com a gente. Porra, novato. Cartman vai assumir como prefeito hoje. E é tudo culpa do novato. Vamos, amigos da liberdade, temos que detê-lo. Pois é, eu tô cismado mesmo, Robert. Vai se fuder, caralho. Você me deixou cismado dizendo que eu tô corcunda. Filho de puta. Amigos da liberdade, é o Mistério. Estou no gabinete do prefeito. Vocês têm que ver isso. Vou lá, amigo, calma. É, semi-torto é foda. Cadê o René? Fala em torto. René! René mudou, né, velho? René agora tá hostil. É, né, foda, né? O menino antigamente era puro amor, depois virou puro ódio. É sério, Timóteo? Caralho, Timóteo, você tava sumido, viado. E aí, meu irmão? Que notícia, hein? Mas ele não tem como jogar futebol sozinho, Timóteo. Só eu que jogava futebol sozinho quando era mais novo. Teu cu, ô... Ô, Ruiveira. Ei, novato, pra onde vamos? Não agradeço ninguém, não, Chico Botico. Cadê aqui? Tá, a prefeitura. Véi, que merda. Vai rolando, velho? Vai não. Filho de cachorra. Fala em render ele aí. Curva-se diante da grandeza da Demob, o cliente. Agora sou eu e você, meu gostoso. Isso. Minigames. Vitor. Oi. Vitor. Oi, Vito, oi, Vito, oi. Rancho, aqui nessa porra e cada a gameplay, tu supor essa roda preta 999 Obrigado pelo seu terceiro mês, Williamzinho. Obrigado, paixão. Agora sou eu e você, sou não, meu Diego, gostoso. Você é doido, véi. Isso. Manda um ponozinho pro Popa, seu gay. É, um abraço. A gente venceu, porra. Um abraço pro Popa. Pau no cu do Popa, Hanzo Ramon, obrigado pelo seu quinto bem de sub, meu gay. Chuva lá pra comer, menino, por favor. Mas se fuder, meu irmão. Obrigado, caralho. Tamo junto. Mitch Conner é o prefeito! Teremos multado o gabinete do prefeito, tá parecendo uma fortaleza. Como o Cartman fez isso? Ele fez o que ele quer. Ele é o prefeito. Olha, lá na janela. Vão se fuder. Agora eu vou provar um monte de leis e vou fuder com todos vocês, seus merdas. Ah, não. Já era. Perdemos. Mas a gente não pode perder. Obrigado, Kyle. Graças ao novato, o Cartman virou prefeito e não sobrou ninguém pra nos salvar. Se fuder, Lestark. Novato, responda. Quem é? Esse com certeza é o Morgan Freeman. Jovem,
aconteceu um salto temporal. Eu imagino que ele tenha vindo do seu cu. Venha para o restaurante de tacos. Temos que consertar isso. Vocês ouviram? Todos os amigos da Liberdade no Taco Supremo agora. Festa no armário de evidências, depois que a gente pegar aquele justiceiro. Caralho, véi. Agora que lapa de cu, gostoso. Hein? What a cu, isso. Hein, my friend? Lembrando meu pipi no seu popô. Seu popô no meu pipi. Meu pipi no seu popô. Teu popô no meu pipi. Temiot non milione non hundred non hundred non hundred non na bunda. Cachorro, obrigado pelo seu quinto mês de suba chuva lá pro menino Mark, por favor. Obrigado, viado. Locutor, e aí? Cara, Juliano é um cara do bem, né, velho? Beleza, o novato chegou. O Morgan Freeman disse que pode nos ajudar a deter o Cartman. Como vou deter ele? Ele já foi eleito prefeito. É culpa do novato. Ele que peidou a gente pro futuro. Novato, os seus peidos aceleraram o tempo. Nós temos que voltar e impedir que Mitch Conner seja alçado ao poder. Este é o Nacho Quesarrito Sete Camadas com carne e chipotle supremo. Na última vez que um cara comeu, peidou tão forte que criou um buraco de minhoca, permitindo a viagem no tempo. Agora, eu tenho que te advertir, amigo. Depois que você comer o Nacho Quesarrito Sete Camadas com carne e chipotle supremo, não tem mais volta. Certifique-se de que você tem tudo o que precisa antes de comer isso. Entendeu? Sabe, você é meio feminino pra um garoto novato. Oxi, algum problema aí, filha da puta? É. É não, Valdeci. Foda, né, velho? Yaoi. Eis o peidão mor bem aqui. Então, pronto pra comer o Nacho Quesarrito Sete Camadas com carne de chipotle supremo? Agora você precisa peidar de volta no tempo para antes de o Mitch Conner ser empossado prefeito. Você consegue. Acredite em si mesmo. Foda que... Cara, é um negócio de hentai, Mario. Um negócio que é... É menino com menino. Gaysice. É isso aí. Novato, acho que não está dando certo. Você está acreditando em si mesmo? Não. Ah, não! Você não acreditou em si mesmo! Você não acreditou em si mesmo! Fudeu. Feliz Natal! Feliz Natal pra todos! É Natal de novo! Bora ficar doidão! Mas que porra! Tarde demais! O novato nos mandou para o futuro quando o Cartman já virou prefeito. Você tem que nos levar de volta, novato! Para antes disso tudo acontecer! Tá certo. Não tá funcionando! Eu tô achando que o novato tá com o cu quebrado. Oxi, peraí! Quebrou o cu? Não seja idiota! Ferramenta tem razão! Temos que levá-lo ao médico rápido! Toma cuidado, novato. South Park é muito perigosa no Natal. É foda. Oi, meninos. Feliz Natal, ok? Tô acabado. Parece que faz um ano que é Natal. O que eles botam nessas bebidas? Sr. Mac, tem queijo na sua bebida. Você tem que parar de beber. Ah, mas é Natal, ok? Não vejo qual é o problema em um pouco... Essa não. Eles voltaram. Não precisam ter medo.
Viemos apenas celebrar a chegada do nosso Senhor e Salvador. Caralho, viado, os bichos do inferno. Feliz Natal, galerinha. Ah! Olhem só, é o justiceiro que o prefeito falou. Quem matar ganha um prêmio. Eba! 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 Agora sou eu e você, meu gostoso. Que isso, véi? Boa noite, Vitor. Boa noite, Ralf. Estou muito rico na agora que consigo entrar ao hall como mascote dos Cotton e dos Johnsons. Feliz Anos Novos. Agora vira a roda preta para que eu possa colocar a seringa do coronavírus. Obrigado pelo seu 19º mês de sub, viu, Azarof? Quero uma chuva larabe pro Azarof. Pau no seu cu, viado. Obrigado. Qual viadão, belo assado. Obrigado, amiguinho. Salve, diabo. Cara, todo mundo é satanista nessa porra. Vai tomar no cu, Azarof. Ai, Rapuzeto. Pera aí, esse bicho aqui vai machucar a gente, não é? Sua majestade. Vai ter logo no gordo primeiro, né? Vai tomar no obeso. Eu não quero. Bria, excelente! Salve, diabo! Cara, esses bichinhos são impossíveis de derrotar. Eles vão matar a gente, já era! Espera um minuto, é Natal. Eu sei quem pode ajudar. Novato, você tem que rezar pra Jesus. Sim, é claro. Novato, você tem que colocar sua fé em Cristo, está entendendo? Reze pra Jesus, novato. É a nossa única esperança. Não é o suficiente, novato. Você tem que rezar mais pra Cristo. Implore por salvação. Anda, novato. Coloca sua fé. Pera aí, meu irmão! Reza pra Jesus, ou a gente vai morrer. Isso! O novato conseguiu! Tem alguém vindo! Jesus tá chegando. Oxê. Muito bem. Quero saber quem foi o puto que chamou o Papai Noel do céu. Vocês mataram minhas renas, porra! Tá todo mundo com raiva aqui? Olha, é o Papai Noel! Papai Noel? Agora podemos devorar a carne dele! Salve o diabo! Ah, vocês, bichinhos do inferno de novo, hein? Papai Noel vai botar pra fuder com vocês! Como tá o Papai Noel na play, né, velho? Não tem, não? É isso aí. Cara, eu acho que eu vou fazer isso aqui, velho. Eu acho que eu vou tirar a menina. E vou colocar o René. Vou colocar o René. Ah, droga, a gente não esperava que o Papai Noel fosse aparecer. O que a gente faz agora? A gente tá no aperto aqui, coelhão. Não fica assim, ursão. Carambolas, eu posso ser o sacrifício. Uhul! Papai Noel vai estacionar o trenó no seu cu. Isso aqui que é horrível mesmo. Yeah! Feliz Natal, escroto! Oba, vou seguir a vontade do diabo. Nada vai ficar no seu caminho. Tem que matar o Healer, velho. Acaba com eles, babaca. Eu parei três dos novos quadrinhos que tô lendo só pra assistir isso. Vai no cu, velho. Foda-se. Esqueci que o Papai Noel tava na frente. Seus peitos são foda, bundão. Tudo que eu faço, ofereço ao Senhor, Satã. Se matar crianças é errado, eu não quero fazer o certo. Caralho, isso tá tão errado, que puta que o pariu, meu irmão! Vem pra cá, velho, que o negócio aqui tá pesado, velho.
Papai Noel tá com a peste. Papai Noiga, né, ô Alistair? Lá vou eu, crianças. Fã, seu filho da puta. Olha a boca, Papai Noel. Meu irmão. Vou salvar o bicho aqui, velho. Deixa comigo. Tô dizendo, tu vou salvar meu menino aqui. Ai, eu vou poder usar os meus olhos laser. O que eu fiz? Vamos apreciar as coisas. Caramba, você tem tudo. É sua vez, peida bomba. Eu vou postar no bagulho. Fica tranquilo no YouTube, velho. Fica tranquilo. Seu baço é macio e salgadinho. Caralho, não dá pra matar os bichos fortes. Adeus, pagão! E não volte mais! Sua morte foi em vão, monstro. Puxa, muito forte, velho. Ora, bolas, sangrar é mais divertido quando é nos outros. Curar a diabetes podia ser fácil assim. É sim, Caio. Vou pra caralho. O Pipo Mano levanta voo mais uma vez. Caralho, isso aqui vai ser foda, velho. Não sei se você sabe, mas o inferno não conhece fúria como a ira do Pipa. Agora voe, voe. Ah, espera, você não sabe voar. Passo rápido e voltando. Passo rápido na linha de batida. Você quer cura? Veja pra mim. O Capitão Diabetes fica te devendo. Pra bater no Papai Noel, o Papai Noel é cabuloso. É bom quando trabalhamos todos juntos. O diabo manda saudações calorosas. Tem que manter o Healy ocupado por enquanto, velho. Ai, minha nossa! Tá foda, velho. Um cadáver humano ainda que quente dá um ótimo abrigo? Sei lá o que eu tô fazendo, velho. Tudo bem. Para de chatear o nosso castor. Viva! Eu sou muito fofo. Que é isso, velho? O inferno não é legal? Que é isso, pô? Vai rolar necrofilia em breve. Aposto que você não dá conta desse corpício. O inferno te espera, humano. Eu já tava roendo as unhas. O diabo salva todos. Obrigada, Castor. Eles estavam me arrombando. Lá vou eu. Fudeu, velho.
Fudeu com pegada de farmácia, meu irmão. Novato, você tá bem? Tô nada, tô fudido. Senta por, Edu. Pipa humana! Tô fudido, velho. Que os ventos do destino carreguem você a este mundo. O retorno do Capitão Diabetes. Minha vez. De pé, soldado. Vou ter que farmar pra caralho, você é doido, velho. Não tem como fazer mais nada não, pô. Aqui já acabou. Não vai precisar levar pontos. E é isso. Isso deve resolver o problema. Tá zoando o fluxo temporal, mestre do peito? Salve o diabo, é o meu turno. Caralho, olha o tamanho do... Durma pra sempre, amiguinho. Meu Deus do céu, velho! Salve o Senhor das Trevas! Ei, pessoal, tô fazendo um banho de sangue! Tomara que você goste dos Fossos Ardentes! Lá vamos nós! Tico, tico e semilha! Quero ver você tentar isso quando arrancar seus olhos. Vou ver o Papai Noel aqui, velho. Tentem acompanhar, pessoal. Não dá nem pra rever a rena, velho. Volta pra gente. Poxa vida, voltei. Sentiram saudades? Mais ou menos. Eu esperava terminar isso logo. Pipa acabou de salvar a sua vida. Calma. Aproveitar que eu vou ficar invisível aqui. Essa rodada invisível. Vou rever o bom velhinho. E a partir disso aí a gente vai brilhar. Como eu não faço ideia. Ah, que ridículo! Puxa, tá na hora de chover fogo. Pode chover. Um tempo, tá? Quem quer carrapatos? Feitiço legal esse aí, hein, viadão? Obrigado, amiguinhos. Vou curar você, amigo. Tô bem, viva. Caralho, velho. Alô, Visky. Rapaz, meu sangue tá escorrendo. Opa, não posso fazer nada. Hora do diabetes! Qual é isso aí, velho? Cara, eu vou... Furina diabética! Segurar o drama. Eu tenho certeza que não pedi isso de Natal. Velho! Velho Noel! Bota o boneco de gergelim aí, meu irmão! A gente tá fudido aqui! Caralho, não tem como ainda, velho. Foi o seguinte, Papai Noel. Tu vai segurar o drama por enquanto. Ufa! Ai, droga! Nem posso fazer maldade nesse... Eu vou tentar remanejar todo mundo. Justiça. Vão interromper o ritual satânico de outros seus bobalhões. Morte e dor aguardam.
a Lia. Calma. Foda esse, pô. Ele só dá o bait uma vez, pô. O boneco de Georgina é fraco pra caralho. Espero que vocês não se impressionem fácil, porque as cenas serão fortes. E é isso. Um forte abraço pra todo mundo aí. Capitão, em ação novamente. Foda-se, velho. É só isso. Eu de novo também. Bicho, é isso aí, velho. Tem muito o que se fazer, não. Meu Deus do céu, velho. Nunca pensei que o boys ia ser desse jeito, não. Tô de volta! Merda, de onde saiu isso? A gente tem que terminar isso. Segura! Volta os negócios! Calma, gordinho. Tá zoando o fluxo temporal, mestre do Peggy? Para as bolas! Não podemos deixar o anticristo esperando! Nessa rodada. Ainda bem que você é inútil, né? Queria matar o curandeiro, velho. Cara, eu vou curar o Papai Noel. Papai Noel, segura o drama aí. Usa o HP e fica bem. Isso aqui não segura mais um tranco. Previsão é de vento forte com chance de ira do Pipa. Esse filho da... Cadê o Healer, velho? O Healer já morreu, não foi? Cadê o Healer deles? O Healer dele já morreu, já? Já, né, véi? Já está chegando a hora, não dá pra esperar. Está chegando a hora do Natal. Quase não dá pra esperar, de tão perto que está. Ele já tá morrendo, foda-se. Calma, o mal não venceu, não. Você mostrou pra aquele puto. Preciso de um tempo sozinho pra melhorar minha estratégia? Fã! Essa veio direto do diabo! Papai Noel é gameplay, meu irmão. Papai Noel, tu vai se curar aqui, virado na porra, foda-se. Papai Noel vai tancar isso aqui, velho. Vai tancar pra caralho. As correntes recarregaram meus olhos laser. Pipa humana, pronto! Pipa! Precisava disso. Tô bem. Caralho, velho. Vai tomar no cu, meu irmão. Uf! Adeus!
Cara, é isso aqui, ó. Na moral... Aquele ainda tá sangrando. Ele vai tocar fogo, vai sangrar e vai enlouquecer. Ah, é minha vez? Beleza. Não consigo. Tomei no cu. Burrito da cura! Vamos ficar aqui por enquanto, calma. É de fuder, né, velho? É sério que ele não morreu, velho? É sério que ele não morreu, velho? É sério que esse filho da puta não morreu, velho? Vou me curar aqui, Papai Noel tá. Tá brabo. Papai Noel é o gameplayer. Porque todo mundo foca no bicho, pô, tá ligado? O lance do... Olha aí, que coisa bonita. E todo mundo foca no cara lá. Mas já? Vou ganhar shield pra caralho, mas eu vou morrer em compensação. Vou usar o... Vou usar o negócio aqui, foda-se. Se eu conseguir viver mais um dia. É foda, velho. Ele tira tudo, velho. Foda que os caras dão muito dano, velho. Dão muito dano, velho. 700 de dano é coisa pra caralho, porra. Tomar no cu. Tá o bicho ali. É, Papai Noel, tomamos no cu aqui, velho. Aqui é... Sou como Papai Noel. Visito crianças quando elas estão dormindo. Tomamos no cu. O retorno do Capitão Diabetes. Tomamos no cu. Capitão Diabetes, prepara o ataque. Tá esse gordinho primeiro aqui. O Billy Joy, pera aí, caralho. Daqui a pouco, Guiscar. Passo já, tá pausado, viado. Segura o coi, rapideco. Calma. Papai Noel, agora a casa caiu. Papai Noel, eu acho que agora... Ufa. Reze, viu? Caramba! Vou ver se pelo menos aqui ele vai fazer alguma parada diferente, sei lá, velho. Tô aqui por você, paixão.
Lobato, você tá bem? Bem tô não, mas eu tô fudido, velho. Está ventando aqui. Aproveita. Não precisa me agradecer agora. Pode ser mais tarde. É, pelo golpe, combatente, mas diabetes prevalecerá. Papai Noel tá tancando ali, virado na porra, meu irmão. Pegar meu amigo ali, velho. Agradeço depois. Para de bater em mim, eu fico roxo fácil. Deus, cara. Vai tomar no cu! Biscoito ali! Desgraça maldita! Aqui, porque aí eu vou chamar, eu consigo chamar os dois com o Caio, velho. E foda-se, é isso aí, meu irmão. Capitão Diabetes, eu acho, né? Não, eu tô calmo. Voando ao sabor do vento da justiça. Eu tô aqui pra te ajudar. Sinta a cura. Primeiro esse filho da puta aqui, velho. Foda-se, quero nem saber. Monobola! Tô na gameplay, paixão. Tenha calma, o mundo é game. Que golpe fenomenal. Capitão Diabetes, de volta, ação. Só devagarzinho, sem problema. Metade pipa, metade homem, herói por inteiro. Eu te protejo. Fêmea que se foda. Eu não tenho. Acho que eu sou o doutor, capitão, aí, agora. Era disso que precisava. Tá na hora do Pipa voar.
vai não, velho. Não vai mesmo. Tá zoando o fluxo temporal, mestre do Baby? Poxa, eu devia ter mais cuidado. Vou ter que chamar. Isso aí, eu voltei, galera. Hora de disparar os lasers. Calma que eu tô pro time e tá pensando, véi! Ardam no inferno, crianças! Peraí. Aposto que você nunca viu uma raposa com lasers! Filha da puta, véi! Filha da puta, velho! Filha da puta, cara! Na hora do outro já, calma. Capitão Diabetes, não refrega! É pro meu próprio bem! A próxima rodada de suco é minha, capitão. Atenção no relógio, hora de justiça aérea. Agora é Bowie, Bowie! Ah, espera, você não sabe voar. Cara, prefiro matar logo esse filho da puta aqui. Foda-se. Calma, calma, que tá essa aqui tá foda. Essa tá foda, véi. Isso é que é super heroísmo? Filho da peste. É, bate esse filho da puta aqui. Seus peitos são foda, bundão. Soco, me dá força. Toma. Como pode fazer algo tão horrível contra mim antes que eu fizesse contra você? Hora de voar. Na verdade, eu vou curar meu amigo. Resgate do Pipa a caminho. Você merece. Aproveite. Calma, papito. Calma! Calma! Você rápido voltou e tá pronto pra queimar o asfalto. Preparado pra golpear inimigos em alta velocidade. É melhor não tretar com o capitão. Rapaz, eu vou meter um HP pra mim aqui. Caramba. Vou brilhar. Sem pressa. Without pressa. Pipa humana, pronto pra voar.
esse abuso animal. Segura aí, vai. É, porque você vai precisar de... de cura mais na frente, meu filho. Pra poder brilhar. To shine. You need to shine. De novo, é, vai. Caralho. Puta que pariu, viado. Tem que ter shield, velho. Se ele não tiver shield, acaba a brincadeira. De pé, soldado. Se ele não tiver shield, acaba a brincadeira, velho. Chamas não tem fim. Esse fogo queima. Não é gostoso. Fogo do inferno. Tem dois. É, bota logo pra fuder nesse bicho aqui. Depois chama a classe. Por Valhalla! Ai, não! Cara, tá difícil pra caralho isso aqui, véi. Lá vai bomba! Eu sei que é só bater, mas se eu apanhar eu morro, filha da puta. Se eu apanhar eu tomo no cu. Agora sou eu e você, meu gostoso. Calma, Levi! Meu lindo. MTO Bomb faz parte desse time de laranja. Pra se fuder, caralho. Obrigado, eu sou 4 meio de sub. Filha da puta. Cara, o foda sabe qual é? É isso aqui. Cadê a chuva lá pro do Levi, por favor? Obrigado, força, viado. Mestre. Bate com força. Vamos brincar com a física. Sinto o poder da diabetes. Precisa de amigos melhores? Ei, eu tô disponível. Que você volte como um fantasma profano, criaturinha amiga. Previsão no tempo, 100% de chance de ataque do Pipa. Passo rápido, entre no combate. Cara, melhor passo rápido meter um HP pra esse filho da puta aqui, velho. Cê é doido, velho. Obrigado pela forcinha. Assistir a coisa toda como se fosse episódio de uma série de televisão. Porque eu sou rápido assim. Papa! É assim que você dá um olhar fulminante. Eu vou meter porra. Cara, quantos suquinhos você tem que tomar pra manter esse nível de energia? Você fala do dia inteiro ou só dos últimos 5 segundos?
Não matar ninguém não. Vai tomar no cu. Vai tomar no cu. Vai tomar no cu, filha da puta! Tá zoando o fluxo temporal, mestre do peito? Filha da puta, que gameplay da porra, rapaz! Que esse homem vai se fuder? Tomar no cu? Quanto tempo de luta nesta porra? Fala pra mim quem foi o cara que jogou pra caralho estratégia. Eu fui ofendido, fui hostilizado, fui humilhado pelo mozinho. Eu digo a você, velho, na moral, essa imagem reflete o que tá acontecendo aqui. Essa imagem fui eu. Eu ganhei. Eu, filha da puta, ganhei. E eu quero que todo mundo aqui, presente nesse recinto, tome no cu. Porque eu ganhei. Enquanto vocês começam a falar merda aí de mim, ah, que não sei o que, vai perder um caralho. Puta, vai ter que farmar a minha pica. Ganha que nem eu ganhei. Na loucura, no sentimento. Porra, deixa eu salvar pra não mudar merda. Calma, tem que salvar primeiro, né? Porque senão vai que dê algum problema aí.